Márcio, um dia desses eu tava na minha casa e fui fritar um ovo pra comer com pão. Quando eu vi, não tinha pão pra eu comer com ovo. Então eu resolvi cozinhar o ovo pra comer, certo? Quando eu tava indo pra cozinhar o ovo, eu deixei o ovo cair no chão. Em vez de quebrar o ovo, saiu um pintinho. Agora, você já pensou se eu cozinho com pinto dentro? Né? Aí ia ficar um... Márcio, a sua comida preferida é o peru de Natal? Márcio, voltando ao futebol. Alguma vez você já tomou uma bolada no queixo? Não. Não? Nunca tomou uma bolada no queixo. Você jogando futebol, você prefere que o pessoal pega mais leve ou você prefere aquelas entradas por trás? Pega mais leve. Você prefere que o pessoal pega mais leve. Então você não gosta quando o pessoal chega chegando duro. Não. Márcio, você também joga de goleiro? Hã? Então quer dizer que o senhor já pegou muita bola? O senhor gosta de pegar bola? Não. Muito bom. Criativo. Vamos lembrar outra. Márcio, eu tenho que copiar um texto para levar para a escola. Mas eu tô com muita preguiça de copiar. Você copia para mim? Eu não. Márcio, você pinta como eu pinto? Não, é pinta diferente. Você pinta diferente. Mais para direita ou mais para esquerda? No central do meio. Ah, certo. Márcio.